Olá, alunos do Universo do Mecânico, bem-vindos a mais uma aula aqui no seu UMEC 2014, onde nesta aula de número 73 já teremos assuntos novos, né? Falar um pouco hoje de combustível, a alimentação, né? Não de comida, mas de gasolina e ou álcool para esse sistema aplicado no Palio e-Torque com motor 1.6, 16 válvulas. Sejam então todos bem-vindos a mais uma aula técnica. Hoje é aula de número 73 de 2014. Um grande abraço a todos os alunos linkados do Brasil inteiro para acompanhar mais uma aula técnica, mais uma aula de informação, dicas e detalhes sobre um sistema de gerenciamento eletrônico do motor que, diga-se de passagem, né? É muito importante quando falamos de subsistema de combustível, realmente uma importância muito grande. Então, nesta aula de número 73, veremos todos os detalhes de medições, valores, testes, todos os componentes do subsistema de combustível. Então, vamos lá, a nossa telinha com o tema da aula de hoje: gerenciamento eletrônico, Palio e-Torque Flex, injeção eletrônica, gerenciamento do motor, Marelli IAW7GF. Hoje, o nosso terceiro encontro deste veículo, subsistema de combustível. Olhem a palavrinha lá no início, pessoal: Flex. Palio e-Torque Flex. Essa palavra Flex vem de flexível, flexibilidade, ou, como nós conhecemos no nosso dia a dia, o bicombustível, álcool e ou gasolina. Então, quando nós falamos de um subsistema aplicado no gerenciamento do motor, nesse caso, o subsistema de combustível, temos que abordar o quê? Justamente a questão de: posso usar álcool, posso usar gasolina, posso usar meio a meio, qualquer proporção dos dois combustíveis, que o sistema vai se auto-ajustar, vai se auto-adaptar. E aí podem perguntar: poxa vida, Scopino, mas esse motor funciona melhor com álcool, melhor com gasolina? Na prática, tá? É realmente diferenciado o combustível gasolina do combustível álcool. O álcool vem, né, de da cana-de-açúcar no Brasil, né? No Brasil, o álcool é cana-de-açúcar, né? Ou seja, é um meio totalmente renovável. Ou seja, posso plantar, replantar, né? Temos enormes usinas, né, pelo Brasil afora, principalmente no interior de São Paulo, né? O que nós temos de usinas, né, de cana, tá? Que além de açúcar, né, também o álcool doméstico, o álcool, né, utilizado nos automóveis, e temos a gasolina de uma fonte não renovável, ou seja, vem do petróleo, né? Por mais que tenhamos aí, né, eleição esse próximo final de semana, né? Por mais que tenhamos isso, se pensa em pré-sal no Brasil, em meios de ter mais petróleo brasileiro e o petróleo do pré-sal é completamente diferente do petróleo, né, de outras regiões, tá, onde nós temos uma proporção utilizável muito alta. O petróleo brasileiro é um petróleo caro. Por quê? Para retirar, o processo é caro e o rendimento que ele dá é muito baixo. Então, é um petróleo de baixo rendimento, tá? Então, a gasolina, por mais que tenhamos aí um pré-sal para ser explorado no país, continua sendo de uma fonte não renovável, pelo menos, né, em curto espaço de tempo. Bom, se eu posso usar gasolina e posso usar álcool, o que é mais favorável? Bom, a gasolina, o rendimento, né, no motor, no contexto em geral, torna o veículo mais econômico, ou seja, ele faz mais quilômetros com um litro de gasolina. Mesmo porque, para a gasolina queimar, precisa de uma mistura, se comparada com álcool, uma mistura mais pobre, tá? Bem mais pobre.
O álcool, ele consome mais, pela média, né? Então, faz menos quilômetros com 1 litro de álcool. Em contrapartida, você tem uma potência, um torque, pouca diferença, mas levemente superior. Por que que eu consigo com álcool ter uma potência levemente superior? Olha o papel do gerenciamento eletrônico do motor, pessoal. Eu consigo adiantar mais o ponto de ignição. Olha que sacada que existe, né? Como o gerenciamento eletrônico do motor, identificando que o AF está para álcool, com álcool tem mais potência. Poxa, parem para pensar. Ó, pistão é o mesmo. Biela é a mesma. Virabrequim é o mesmo. Comando de válvulas único, né? É o mesmo. Taxa é a mesma. Eu não mexo com a parte mecânica do motor. A parte mecânica é a mesma. Então, como pode? Se eu usar gasolina, tem uma potência, se eu usar álcool, tem outra maior. Ué, como que é possível isso? É só o combustível? Não é só o combustível. Eu consigo mudar o mapeamento. Consigo adiantar mais os avanços da ignição. Consigo corrigir isso eletronicamente. Então, quando se fala que com álcool tem mais potência, é porque eu consigo gerenciar melhor o funcionamento do motor. Detona menos, né? Com álcool, obviamente, detona bem menos o motor e consegue se adiantar mais o avanço. Então, quando você tem a palavrinha flex e falando de combustível, sempre entendam isso, que todo o circuito já está predisposto a ter um tanque que consegue, né, trabalhar tanto com álcool quanto com a gasolina, no aspecto de corrosão do álcool. A bomba elétrica de combustível tem que ser flex. O filtro é o mesmo para carro com álcool ou sem álcool, porém, por usar o álcool, né, tende a entupir mais facilmente. Tubulações normais. A pressão de combustível, verão que é alta, para o carro trabalhar com flex e ter a pulverização, né, tanto no álcool quanto na gasolina, tá? E os injetores e regulador de pressão. Todos pré-preparados para ter o quê? Toda a proteção anticorrosiva que o álcool combustível necessita. Ok? Então, vamos lá, a nossa aula sobre o subsistema de combustível. Então aí, telinha de vocês, e-torque 1.6, 16 válvulas. Semana passada falamos sobre a Electronic Control Unit, a unidade de controle eletrônico, e hoje nesse nosso terceiro encontro, combustível, que é um subsistema dentro do gerenciamento do motor. Telinha de introdução para vocês, vamos lá. Para um correto mapeamento da mistura ar e combustível, devemos ter sempre uma pressão e vazão constantes neste importante subsistema. Então, se eu falo subsistema, por quê? Ele está pendurado, ele está ali abaixo da ECU que controla o gerenciamento do motor. Ou seja, é um subsistema dentro do sistema de gerenciamento, tá? Ou seja, o comando da bomba, pré-filtro, filtro, regulador. Boa parte dos componentes não precisa da ECU. Só precisa de um comando inicial da bomba. E depois, lá na ponta, teremos o controle do injetor, aliás, dos eletroinjetores, são quatro, um por cilindro. Então, o sistema, ele acompanha meio que à distância esse subsistema de combustível, porque é só acionar a bomba e depois controlar os injetores. Todo o restante não tem nada. Aliás, é um sistema, né, de gerenciamento do motor, onde o subsistema de combustível não tem sensores. Não tem sensor de pressão, sensor de vazão, sensor de funcionamento. Não tem nenhum sensor nesse subsistema, ok? Então vamos lá ao Palio e-Torque, aula de combustível. Boa aula a todos. Telinha do veículo para vocês. E claro, na nossa diagramação inicial, já começa a aparecer aí os asteriscos, né? Ó, a ECU bem no centro, lá embaixo, imobilizador e conector de agnose, que já falamos na aula passada, e à direita, né, bomba elétrica de combustível, está lá ticada, tem um asterisco nela, porque
já é o assunto da aula de hoje. Todos os outros, ó, né? Tanto os sinais de entrada, os sensores, como os atuadores, nenhum deles tem asterisco, porque serão as sequências das aulas aqui no seu universo do mecânico. Então vamos lá. Telinha de detalhes, portanto. Embora o principal componente desse subsistema seja um atuador, sempre abordamos separadamente, pois trata-se de um acionamento indireto, já que a ECU controla o relé da bomba. Então é assim, na telinha inicial vocês viram, né? Bomba está onde? Em atuador. Porque é controlada pelo módulo de forma indireta, mas é um atuador do sistema. Mas como combustível tem que se tomar um cuidado especial, a gente trata ele no MEC sempre separadamente. Por quê? É onde aparecem muitas falhas. Muitas mesmo, pessoal. Subsistema de combustível é onde temos aí boa parte das falhas no veículo. Então é pré-filtro, bomba queimada, filtro entupido, regulador de pressão danificado, injetor, ou seja, é onde temos boa parcela das falhas relacionadas ao sistema do veículo. Portanto, vemos o quê? Sempre medir pressão, vazão, porque são componentes simples de testar e que apresentam falhas mesmo. E normalmente a ECU não identifica. Quantas vezes você passou um scanner em um veículo e acusou filtro entupido, pré-filtro obstruído, regulador de pressão furado? Quantas vezes? Nunca, né? Zero vezes. Por quê? Porque são componentes não controlados pela ECU. É isso que acontece. Não são controlados pelo módulo. Portanto, não tem o controle. Obviamente, não tem como o módulo identificar se tem falhas ou se está tudo bem. Olha a importância de medir pressão e vazão do sistema, pessoal. O quanto que é importante isso? Está ali o tempo todo funcionando e você não sabe se está bom ou se está ruim, ok? Telinha então da localização. Vejo aí nessa tela, não aparece nada, né? Por quê? Porque não está aqui, né? A ECU não está aqui no compartimento do motor. Vai estar aonde? Lá atrás, junto do tanque de combustível. E é isso que vamos falar agora. Vamos lá, ó. Com acesso muito facilitado pelo acesso interno, abaixo do banco traseiro, devemos sempre ter cuidado com sujeira no tanque. Ou seja, se tivermos um tanque sujo, devemos removê-lo para a limpeza. Então é assim. Lá atrás do carro, do Palio, entre o banco traseiro e o porta-malas, levantou, você tem o acesso. Tem a janela de acesso ao tanque de combustível. Tirou ali as porcas, tirou o tampão, você tem acesso à janela. Acesso à janela, você pode tirar o módulo de combustível facilmente. Ou seja, para trocar essa bomba, ou pré-filtro, ou regulador, não preciso descer o tanque. Tem um acesso facilitado que já se ganha bastante tempo. Agora, se ao remover o módulo de combustível, olhar lá dentro e ver que está cheio de areia, não troque a bomba. Tire o tanque, faça a limpeza, cobre por isso, porque areia no tanque vai passar pelo pré-filtro e vai estragar a bomba nova. Então, e aí, se bomba nova queimar, o cliente vem para garantia, você manda a bomba para garantia, o fabricante constatar que tem areia, é garantia improcedente. Então, não adianta. Tem que fazer a coisa sempre, sempre certa, né, pessoal? Então, se está sujo, tem que ser removido, tem que ser tirado o tanque, tirar o combustível, fazer a lavagem com a água do tanque, tirar toda a areia, bater ar comprimido, depois recolocar o combustível, né, filtrando ele, tá? Você pode até tentar, né, recolocar o combustível, né, coando ele, né, com um coador de pano, por exemplo, você consegue fazer a limpeza da areia. É possível, tá? E aí você remonta todo o sistema. Então, tem que ser analisado.
Não pode simplesmente chegar e enfiar lá uma bomba nova com o tanque cheio de areia e seja o que Deus quiser. Você está arriscando o seu serviço e depois vai ter que pagar por isso. Não é justo o cliente pagar por uma bomba nova queimada por areia, ok? Bom, telinha de vocês, o nome do motor, né? O Palio com motor e torque, bem na telinha de vocês, e claro, ele, o nosso componente principal, né? O atuador desse sistema, né? Ela que faz todo esse envio do combustível para o circuito. Então aqui temos o componente em si. A bomba elétrica está dentro desse copo plástico branco aí, parte inferior. Só que essa peça inteira, muitos chamam de bomba, né? A bomba. Mas ali é um módulo de combustível. Podemos chamar isso de módulo de combustível. Por quê? Temos primeiro um movimento tipo mola, tá? Podem ver. Por quê? Para que esse pino inferior dessa peça encoste literalmente no fundo do tanque. Para que fique só aquele espaço pequenininho ali embaixo, ó, entre o pré-filtro e a tampa inferior. Fique bem ali, né? Para não correr nenhum risco de não pegar todo o combustível do tanque. Temos o sensor de nível, a boia do tanque, mas a boia do tanque não tem ligação com a bomba elétrica. A boia, o sensor de nível, apenas está ali, ó, na mesma carcaça do módulo de combustível, tá? Os fios são separados, entram na tampa, saem da tampa e vai para o computador de bordo, para o body computer, tá? Agora, temos uma mangueira com um tubo corrugado, o regulador de pressão na tampa do módulo, ó, podem ver, vocês conseguem enxergar o regulador de pressão. Temos o pré-filtro, um copo, conectores elétricos, um tubo de saída, um tubo que volta até o regulador, e aí um dos segredos, né? O sistema trabalha pressurizado e o retorno é do regulador para o copo. Só. O tamanho do retorno do combustível é do regulador para o copo, para a bomba. Todo o restante, pessoal, é considerado linha de pressão. Ah, Escopino, mas tem uma mangueira de entrada, uma saída na tampa. As duas são de pressão. As duas são de pressão. Nenhuma delas é retorno. Entende-se que o retorno não tem pressão. É do regulador para baixo, ou seja, do regulador para a bomba, basicamente falando. Ok? Vamos falar justamente sobre esse atuador. A bomba. Este é o módulo de combustível dentro do tanque, composto pela carcaça, corpo, bomba elétrica, sensor de nível, o copo, pré-filtro e regulador de pressão de combustível. Ou seja, temos nesse módulo de combustível muitos componentes independentes, inclusive, né? A bomba eu troco separada, o pré-filtro eu troco separada, né? Sensor de nível não é da parte do motor, né? Mas faz parte desse conjunto também, é separado, tá? Regulador de pressão, troco separado. A tampa, quebra muito a tampa, pessoal, também troco separado, tá? Agora, o copo e a carcaça não, aí já é módulo de combustível completo mesmo, tá? Então, esses são os componentes ali do módulo de combustível. E a tampa de acionamento? Vejam aí, ó. Ó, dois tubos, tudo engate rápido, né? E um conector elétrico. Muita atenção, hein? Quebra bastante, tá? Esses tubinhos plásticos em cima da tampa, ou trinca, e aí começa a vazar combustível e cheirar combustível, né? Então, tem ocorrido muito isso de quebra dessa tampa superior do módulo de combustível e ela é vendida hoje separadamente. Na hora de trocar essa tampa, não se esqueça que também tem que trocar a mangueira, né, o tubo corrugado dentro do módulo. O acionamento é de forma indireta. Ah, então não é o módulo de gerenciamento do motor que comanda a bomba? É, claro que é, mas ele não é direto.
Ele é de forma indireto. Ou seja, a ECU fecha o circuito da bobina interna do relé 10 para assim chegar à tensão da bateria de 13 a 14 volts, diretamente para o acionamento da bomba, e o negativo, este sim, é direto. Então, a ECU fecha o circuito do relé 10. Então já sabe, aqui na caixa de relés, o relé 10, o vermelhinho, é da bomba elétrica. 13 a 14 volts, ou seja, a tensão da bateria. Não é 12 volts que vai chegar para a bomba. Vão chegar tensão da bateria, 13 a 14, tá? E aí, acionamento da bomba. O negativo é constante, tá? É direto. É aquele esquema já padrão na linha Fiat. Ligou a ignição, a bomba funciona por um tempo, uns 3 segundinhos, e desliga. Depois, tendo sinal de rotação, ela fica ligada diretamente, tá? Então, bem padrão de funcionamento para pressurizar o circuito e depois ficar funcionando o tempo todo. O refil barateou demais, pessoal, o custo das bombas elétricas quando começaram a oferecer refil para sua troca. Tenho certeza que aí na região de vocês já aconteceu isso, né? Ou ainda acontece. O pessoal vem querer comprar a bomba usada na oficina. Ou tá acabando? Olha, aqui em São Paulo, praticamente acabou. São raros casos de virem aí, né, compradores que queiram pagar alguma coisa por bomba usada para poder recondicionar. Por quê? O custo da bomba nova ficou tão barato devido à utilização de refil que usar uma bomba recondicionada praticamente ficou quase que o mesmo preço, né? Então é uma realidade de mercado, né? Poxa vida, foi-se o tempo que viam vendedores toda semana comprar bomba usada, né? Que mais? Bico, motor de passo, né? Atuador de marcha lenta, por aí vai. Mas me dizer que com vocês não acontecia isso. E agora, de repente, isso aí praticamente sumiu. Por quê? Importação de peças, mesmo de fabricantes renomados, e a utilização de refil. O preço da bomba nova caiu drasticamente, pessoal. Drasticamente. Então, a troca do refil é um bom caminho a ser seguido no nosso dia a dia da reparação automotiva. Então, é uma das opções que temos de troca da bomba, sendo necessária a desmontagem do módulo de combustível, troca desse refil e a mangueira sanfonada de ligação com a tampa do módulo de combustível. Quando você troca uma bomba refil, pessoal, acrescente uma hora de serviço, né? Dá um pouquinho mais de trabalho. Você tem que abrir o módulo de combustível, colocar a bomba nova, testar na bancada para depois ir para o lugar certo, né? Cobre a mão de obra, pelo menos uma hora de serviço a mais, para poder justificar. Primeiro, a bomba vai ser mais barata. A bomba refil, ela é bem barata, né? E aí você justifica, né, um trabalho a mais que você tem, que é a troca do refil, ok? Então não se esqueçam de valorizar o seu trabalho, ok? Telinha do pré-filtro. Então aqui, o pré-filtro de combustível. Vejam lá, telinha embaixo do módulo de combustível, né? Importante, ele parece, né, um bico de pato. Ele é fininho e longo, né? Por quê? Para poder ter uma maior área de captação do combustível. Ou seja, para entupir, tem que entupir ele inteiro. Não é só entupir um pedacinho, tá? Ou seja, não é só na região que o combustível entra para o módulo de combustível. Se ali entupir, não importa. O combustível entra pelo restante do pré-filtro, né? Então ele já é um pré-filtro mais inteligente. Essa questão de não ter entupimento de forma facilitada, tá? Vamos lá, a teoria do pré-filtro. É uma tela de proteção muito importante para a vida útil bem prolongada da bomba elétrica. Assim, essa tela protege das sujeiras maiores, né? Sujeiras mais, né? Sólidas, né? Sujeira mais grossa, vamos dizer assim, tá? Assim como componentes sólidos que seguem junto do combustível. Praticamente
Depois do pré-filtro, o que vai passar é sujeira já junto com o líquido, né? Porque o pré-filtro já retém boa parte da sujeira inicial. Mas o que vem dissolvido no combustível, não, isso passa. Por quê? Tá dizendo já, ele é um pré-filtro, tá? Ele não é papel, ele é tela. Então a sujeira pequenininha acaba passando por ele, passa pela bomba, né? A bomba vai mandar esse combustível e aí o filtro da linha é que vai segurar essa sujeira, mas isso veremos já já. Painel de instrumentos para vocês na telinha e, claro, como sempre, vamos a mais uma dica aqui no seu Mac. A troca da bomba elétrica por modelos tipo refil é um bom caminho para a redução de custos dos trabalhos efetuados, já que a troca do módulo de combustível do tanque fica muito caro e às vezes desnecessário. Então, trocar o módulo completo de combustível é caro, pessoal. E trocando o refil, o serviço fica bem feito, tem bombas boas no mercado, de fabricantes renomados, com garantia, e você faz o serviço correto. Dica fundamental. Trocou o módulo de combustível inteiro? Ok, já põe para o lugar e testa no lugar. Trocou só a bomba refil? Teste na bancada. Beleza? Para não perder muito tempo com montagens incorretas. Vamos ao intervalo de aula e volto na sequência com mais dicas sobre combustível aqui no seu UMAC. Olá, amigo reparador, bem-vindo a mais um programa da série Como Instalar da MTE Thomson. Meu nome é Rogério Costa e eu vou passar para vocês todas as informações para a correta instalação dos nossos produtos. Antes de começar o seu trabalho, verifique se você tem as ferramentas corretas e os utensílios para facilitar o seu trabalho. Lembrando que o uso de equipamento individual de proteção é recomendável também. Quanto ao descarte de materiais líquidos, fique atento à correta destinação de cada um deles. Para a troca do plugue eletrônico do Corsa, por exemplo, recomendamos retirar a bobina de ignição. Solte o conector do plugue eletrônico. Note que no sensor novo já vem o anel de vedação. Solte com a chave de 19 mm, girando no sentido anti-horário o plugue eletrônico usado. Coloque o plugue eletrônico novo no menor tempo possível para não se perder muito líquido do sistema. Rosqueie com a mão o novo plugue e o aperte com a chave de 19 mm, o torque de 20 Nm. Recoloque a bobina de ignição em seu lugar. Esperamos ter ajudado com essas informações. Acompanhe sempre os nossos capítulos da série Como Instalar. Qualquer dúvida ou sugestão, entre em contato conosco. Até a próxima!